Caramba, né? Caiu a bola. Caiu a bola, né? Olha, mas também caiu a bola. Aqui e aqui. Esse baião que eu inventei pra mim, o meu amor é feito verso de raio de luar. Baião é de Nina, baião é de Nina. Esse baião que eu inventei pra mim, o meu amor é feito verso de raio de luar. Baião é de Nina. Difícil eu tô fazendo. Peguei mais na flecha. Ô Raul, vou ficar esperando você mais. Aí está na loucura de fazer.
Queimou a lanterna. Ai, ai,
Essa roda é uma roda sagrada e que todos que aqui estão no meio podem se permitir brincar. Então venham e brinquem com o povo. O jongo é uma dança, é uma tradição muito típica do Sudeste, todo o Sudeste, e foi pensada por corpos negros que tinham somente o corpo como forma de liberdade. Tem um mestre, né, Augusto, do Tito do Ribeiro, que fala: o jongo tem um dizer, mas tem dois, três entenderes. Então o corpo sempre entende. O corpo é alegria, o corpo é festa. E nada mais que a festa de São João para celebrar essa lindeza que é dançar. As crianças são todas envolvidas, dançando bastante e todos estão convidados. Quem quiser, os professores já fazem nos passinhos, também podem chamar, tá bom? Bora jogar, gente! Vamos lá! Pra quem não sabe ainda como é e quer aprender, quer entrar na roda, quer se arriscar, a Ju ensinou uma coisa linda pra gente, que é o movimento do jongo, mais conhecido em São Paulo, são passos básicos. Vou pegar a minha perna direita, vou pra frente, volto com ela e depois vou pra esquerda. Então eu vou para um lado, eu vou para o outro, eu posso dar a volta ao mundo, mas eu sempre vou encontrar alguém. O jongo é muito bonito. Então, ó, direita, esquerda, giro e volto e encontro alguém. Então permitam-se sempre encontrar o outro, encontrar pessoas de culturas diferentes, para a gente sempre somar e construir lindamente a nossa comunidade. Mas não tá Vamos jogar? Para Fogueira, que veio pra ensinar, que Deus dê a proteção pra jongueiro, pro jongo não se acabar, pro jongo não se acabar, pro jongo não se acabar, que Deus dê a proteção pra
Meu cachorrinho foi pro nosso passar. E é que ele trouxe boazinha, boazinha, boazinha. É que ele trouxe boazinha, boazinha, boazinha. É que ele trouxe boazinha. Meu cachorrinho foi pro mato caçar. É que ele trouxe e depois a gente troca. Isso não faz sentido, né? Eu vou para um lugar, eu vou para o outro, eu vou agora. Mas eu me permito. E a gente vai fazer agora a dupla por vez. Então, ó, vamos abrir um pouco a roda. Abrindo, abrindo, abrindo. Cuidado na câmera. vamos abrir a roda. E a vocês? Se alguém quiser trocar, nós vamos estar dançando aqui, ó. Vai virar uma próxima pessoa para entrar no novo e a outra. E aí a outra sai. Mais alguém aqui, ó. E aí fiquem à vontade. Pode ser um por vez. Ou pode entrar já as duplas, tá bom? Já pode dividir com seu parceiro. Nós temos um puxador aqui de um novo ponto. Vamos ouvir? Roda, roda, minha roda. Roda, minha roda, minha roda. Roda, roda, minha roda. Quem foi que disse que falou?
maravilhoso. Vamos lá. Que nos é muito importante, porque foi trazido em 2019 por uma grande mestra da cultura do Sudeste, mestra Rosângela Macedo, quem trouxe o jongo para a nossa escola. Esse jongo é de Daniel Reverendo, ele fez esse jongo para a nossa mestra, que nos trouxe, que nos ensinou a brincar, que nos trouxe essa cultura maravilhosa, e a nossa escola adora cantar esse ponto. Eu acho que eu vou puxar aí com todo mundo, né? Quero ver você crescer em volta da sua casa, correr bonito no cabaré. Seu caminho é o sol, seu caminho é o sol, seu caminho é o sol.
uma que vem te dar oi aqui. E aí, Gê, tudo bem? Adeus, adeus, que eu já vou me embora. Meu coração fica no meu olho chora. Adeus, adeus, eu já vou me embora. Meu coração fica no meu olho chora. Eu troquei de roupa. Adeus, adeus, eu já vou me embora. Eu vou
Por que, hã? Hã?